Era uma vez uma letrinha que só tinha uma perninha e uma pancinha. O nome dela era P. Pulava, pulava como pipoca na panela. Um dia, ela prestou bem atenção no som que fazia enquanto pulava. Fazia assim. A partir desse momento, ela ficou mais peralta ainda e pediu a parceria de outras letras do alfabeto para formar palavras. Foi tratando de transformar palavras que já existiam. Trocou a primeira letra da palavra rato e criou pato. E a mão virou pão. Foi se aproximando da palavra ai e com seu sonzinho criou pai. As crianças descobriram como o som do P é especial, pois quando falamos uma palavra escrita com P, podemos sentir o sonzinho do pulinho da letra P na nossa boca.